Um dia de homenagens para os profissionais que ajudam a contar a história. Ou melhor, que até contribuem para a formação da história de nosso estado. Afinal, quantas injustiças foram revistas porque o jornalista, profissional que ora é amado e ora é odiado, interviu na situação. Pois é, e para homenagear estes profissionais, a vereadora Cristiane Lopes instituiu a menção de aplausos ao Dia do Jornalista, comemorado no dia 7 de abril. Eu digo que eu sempre devo também a essa profissão, pelo trabalho que a gente já desenvolvia, né, e por esse papel que, tão fundamental que o jornalista tem, voltado para os interesses da comunidade, apurando os fatos, investigando. Então, nada do que é mais justo do que homenagear os meus colegas de profissão. Este ano, a moção de aplausos, que está em sua segunda edição, se estendeu ao cinegrafista, que trabalha lado a lado com os jornalistas e é responsável pela captação de imagens. E diga-se de passagem, sem elas, não seria possível, por exemplo, a realização desta matéria. Eduardo Lima, cinegrafista há quase 10 anos, explica o porquê os profissionais desta área buscam a melhor imagem. Todas as manhãs eu acordo assim em busca da melhor imagem, tá entendendo? E tipo assim, levar aquela imagem, aquela informação através da imagem para as pessoas que estão em casa. Juarez da Silva atua como repórter cinematográfico há 18 anos. Sempre dedicado, este profissional também é comprometido com o melhor resultado. Nos bastidores, ele diz que a melhor informação, a melhor imagem vem sempre dos pequenos detalhes. E adivinha o que ele responde quando a pergunta é: qual sua motivação? É no sangue que já está, né? Você fazer matéria jornalística tem que estar no sangue, você tem que gostar. Porque se você não gostar, você não consegue avançar e colher matérias jornalísticas com qualidade e precisão para que todos fiquem bem informados. A moção de aplausos também homenageou profissionais que atuam nas assessorias de imprensa. Uma atividade que precisa traduzir a linguagem técnica das instituições para mais adequada aos profissionais das redações, que por sua vez vão traduzir para o público. E esse trabalho só pode ser feito por jornalistas. Fábio Assunção explica como consegue esse feito. Eu sempre falo que antes de ser assessora de comunicação, eu sou uma jornalista. Então, eu trabalhei 15 anos num jornal. Então, eu conheço o tempo do jornalista, eu sei a pressa, o tempo que ele tem da informação. Então, nem sempre a gente consegue atender dentro desse tempo do jornalista, mas a gente, enquanto jornalista, a gente tem consciência disso, então a gente procura ser esse intermediário. Sempre facilitar esse contato do Ministério Público, né, que é um órgão de fiscalização muito importante, muito procurado pela imprensa, então a gente sempre procura facilitar. Quando a gente não consegue marcar entrevista, buscar informação, sempre com uma visão, tanto como assessora, mas como jornalista. E também teve espaço para jornalistas que atuam na reportagem e têm aquele prazer de estar dia a dia ao lado dos moradores, para quem, afinal, se faz a notícia. Todos nós que exercemos a profissão de jornalista, a gente tem aquele desejo realmente de dar vez e voz a quem realmente não consegue ter espaço para falar, né? Então, nós temos muito prazer em estar realmente lá dentro da comunidade, sendo o porta-voz delas com as instituições, né? E buscando soluções, buscando respostas, né? Para muitas demandas, muitos questionamentos que estão muitas vezes dentro das comunidades. Então, todos nós que fomos homenageados nesse dia, a gente se sente realmente honrado por saber que nós estamos no caminho certo, né? Fazendo nosso trabalho com muita dedicação e amor, paixão, realmente. E para fechar a pauta do dia, o vereador Júnior Cavalcante falou da importância da atuação dos profissionais de comunicação para a sociedade. Hoje é o principal instrumento da democracia, é a comunicação, a imprensa, através do jornalista. É ela que leva as notícias boas, é ela que traz as dificuldades que a sociedade, que os bairros da cidade estão passando para nós.
Então essa relação ela é muito boa, é uma relação mútua, aliado ao profissional, né, do jornal, o jornalista, no caso. A tecnologia que a gente tem hoje, que tudo é muito dinâmico. E o ser humano, ele não consegue visualizar todos os problemas da sociedade. Então isso aí chega de uma maneira muito dinâmica para as autoridades tomarem as devidas providências. É um grande papel. No total, foram homenageados 68 profissionais, entre jornalistas que atuam em assessorias de imprensa e de vários veículos de comunicação, que possivelmente atrasaram suas pautas para posar para a foto e, bem rapidinho, ser a notícia também.